Baruchan Kevot Malutor Leoland Vaid. Bendito seja seu glorioso nome, seu reino é para todo sempre. Shalom Lekulam, Shalom para todos, para todo o povo em Tiová, em todos os pontos do planeta Terra. Seja muito bem-vindo. Você está no canal Teshuva Total e meu nome é Jaime Correa e sou um dos professores que aqui tem a honra de compartilhar com você, especialmente nos, nas quartas-feiras, os estudos de Macei HaShilichim, Atos 2 Emissários. Leitura interpretada no seu contexto original, que é o contexto do século I... Em que é narrado por Lucas em sua carta escrita a Teófilo, a respeito de como passaram a viver os Talmidim de Shua, agora Chalirim, emissários, é, dentre a comunidade judaica de sua época e a interação que eles tiveram é, com as pessoas, pelo menos conforme é narrado por Lucas ao longo desta maravilhosa carta. Que bom, meus queridos. Já estava com saudade né? dos nossos encontros às quartas-feiras e apreciando os estudos dos nossos queridos professores ao longo da semana, bem como a cada Shabbat E desta forma, é, graças ao Eterno, nós estamos aqui para dar sequência aos estudos semanais conforme o nosso cronograma dos estudos aqui no canal, Chubatotal. Total. Tá bom? Lembrando é, para quem está chegando agora, antes seja muito bem-vindo também, tá bom? É uma honra ter a sua participação aqui conosco e todo todos os estudos que aqui são produzidos e apresentados são todos gratuitos, tanto eles quanto os PDFs que são disponibilizados no, no Telegram, tá bom? Que é do aqui do da da chuva, certo? Então, especialmente o sobre o PDF da carta de atos, eu Repetindo o que eu já venho falando ao longo do, dos estudos, mas pode ser que alguém chegou agora. Eu vou disponibilizar somente quando nós terminarmos o 28o capítulo dessa carta, tá bom? Para que eu vou compilar e aí vou formar um único PDF. Aí vou disponibilizar no Telegram. Tudo bem? E aí você vai poder baixar e apreciar toda a carta, tudo bem? Ok. Então, na, no estudo de hoje, nós estaremos, limite se a chance eterna o Eterno é se nos permitir, concluindo o estudo do capítulo 10 de Atos. Barulho Hashem! <laughs> Chegamos até aqui, graças ao Eterno, e passamos por tantos tópicos, né, gente? Eu estava relembrando aqui, puxa, já faz tempo que a gente iniciou e ainda estamos no capítulo 10, né? <laughs> Mas é assim, a gente vai pouco a pouco, meate meate, analisando ponto a ponto, para que a gente possa perceber realmente de que forma o Tanar se faz presente na vida deles e na verdade sempre esteve lá. Acontece que quem sabe ao longo das nossas leituras, é, ao longo de nossa vida, então talvez não tínhamos esse olhar e pela misericórdia do eterno na nossa geração o Eterno tem nos apresentado Isso de uma forma muito Incrível e agora sim A gente está conhecendo as pessoas Que estão sendo citadas eh, Em atos Bem como a personalidade Do nosso Mashiach Yeshua, tá bom? Então vamos dar sequência a, Ao nosso estudo do no capítulo 10 Certo? Já caminhando para a Conclusão dele, do capítulo 10 E assim entendermos qual vai ser o desfecho do que está acontecendo, que está sendo narrado, no, pelo menos no final do capítulo 10. Tá bom? Então, só para situar você onde nós paramos na última aula. Timon Kefa, ele a convite de Cornélio está diante do próprio Cornélio, juntamente com os familiares e amigos de Cornélio. E juntamente com Kefa, Está alguns conhecidos seus que vieram de Iafo. Lembre-se que Shimon Kepha Pedro ele estava na casa de outro Shimon, né, que cuidava de couros, trabalhava com couros, o curtidor, no caso, assim conhecido. Tá bom? E ele agora está falando para Cornélios e aqueles que estavam com Cornélios a respeito da Torá, a respeito de Shua, certo? Então, todo, todos esses aspectos ele já está falando. Então, quando a gente vai iniciar, quando nós iniciarmos o estudo agora, será a sequência do que ele já está falando. Tudo bem? Então vamos ao texto. É o verso 43 do capítulo 10 de Atos, que diz assim. Vegan e também, KOL Haneviim, todos os profetas, MEIDIN testemunham a sobre ele sobre ele quem Yeshua você já vai entender porque que eu vou falar a Torá aqui né a que shmo, pois seu nome que seu nome iré torna-se lehol rameaminim para todos que confiam nele bo LIS a aom para perdão das iniquidades ou da culpa aqui uma ilustração da aula anterior afinal o verso 43 continua o que é, Shimon Kiefer está realizando o que ele está falando para Cornelius e todos que com ele estão então vamos lá o início do verso 43 já nos traz aqui algo muito importante muito interessante é o seguinte, quando o Shimon Shmokhefa diz que todos os profetas testemunham, aqui você tem a palavra edut, certo? edut que está flexionada aqui, né? Todos os profetas testemunham sobre ele, isto é, sobre Yeshua. Ora, você, aí você diz assim: peraí, mas a palavra que foi dada a Yeshua como nome, que é salvação, certo? Yeshua, salvação. Você não vê os profetas em si de forma direta se referindo a Yeshua. Né? Você percebe que é sobre Yeshua em vários pontos nos profetas, a partir da narrativa que consta nos profetas. Mas você não vê ali o profeta dizendo sobre Yeshua, a pessoa de Yeshua diretamente. Então, se é assim o porquê que Shimon Kiefa fala dessa maneira, dizendo que todos os profetas dão o testemunho dele, de Yeshua, no caso e aí, só para voltar aqui novamente, ó, por isso que eu coloquei para você já sobre o que Shimon Kiefa está se referindo em relação a Yeshua o que os profetas testemunham a respeito dele, de Yeshua é em relação a Torá entendeu? Isto é, a instrução do eterno, o ensino do eterno. É isso, a palavra do eterno. Vivida e ensinada por Yeshua. É essa Torá que foi apresentada, ensinada, certo? De uma forma tão incrível aos doze Talmidim de Yeshua. É, essa, é dessa Torá que Shimon Kefa está se referindo aqui, nesse momento que ele fala e que está registrado aqui no verso 43 entendeu então talvez alguém numa leitura é rápida né ou quem sabe corrida diga assim ah mas a gente não vê ali se referindo a Yeshua diretamente mas aí é preciso você parar e analisar e, e perceber obviamente a forma de falar do judeu entendeu e é interessante isso que está tão na raiz do judeu que essa forma de falar de um jeito é, e custo significado, você precisa perceber, você precisa estar atento à forma que ele está falando, sobre o que significa, porque essa forma desde aquela época, na verdade muito antes disso, perdura até os dias de hoje, entendeu? Então se você é tiver contato com um judeu que estuda a Torá, que pratica de todo o coração, com todo o seu ser, certamente em muitos momentos, quando esse Yehudi falando com você sobre determinada porção, você vai perceber que em alguns momentos é, ele vai falar de forma metafórica, ele vai usar figuras de linguagem e você precisa estar atento a isso. É interessante. Né? Então, olha só a preservação, inclusive, desse comportamento. Shimon Kepha, Pedro... Da mesma forma, ele fala desse jeito. Entende? E aí, como eu falei ainda há pouco, uma pessoa que lê isso correndo, ela vai dizer, ó, oh, que pena, Shimon Kiefer foi infeliz ao falar dessa forma. Não, muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Ele está falando de forma correta. E você percebe que é, Cornélio e aqueles que com ele estão, eles não... Eles não perguntam nada a respeito desse tópico, porque significa que eles entenderam do que, que Shimon Kev estava falando. Entendeu? Isso é incrível. Tá? Então, é nesse sentido que os profetas testemunham sobre ele, sobre Yeshua. A Torá, repetindo, vivida e praticada por ele, ensinada a todos que viveram naquela geração. Entendeu? Essa Torá Essa Torá Essa forma de concebê-la De praticá-la na sua plenitude Entendeu? Então é muito mais além do que talvez Superficialmente alguém possa ler e perceber né É muito mais além Certo? E tem mais Não só isso Eles testemunham sobre ele Que seu nome Olha só Quando fala o seu nome O nome de Yeshua Opa Calma... Ele não está falando o nome... A, a fonética... tá Não é... A fonética em si... Que seu nome... Não é... Claro que... O nome em si tem a sua fonética... Mas ele está dizendo... O caráter que está naquele que tem esse nome... Especificamente... Yeshua... Ben Yosef... Filho de Yosef... E... Ben Miriam... Entendeu? Ele está falando especificamente deles... Monquefa... Tá? Então nome... Se refere a alguém que tem uma personalidade, que tem um caráter, no caso de Yeshua, que tem um carinho todo especial pela Torá, entendeu? Todo um respeito, uma reverência realmente é, diante dela, porque é a palavra do eterno. Então, olha só, tudo isso na palavra nome, tá certo? Que você percebe aqui em hebraico através dessa expressão aqui, ó, Shmo. Shem, nome, Shmo, seu nome, tá? Ok? Que seu nome torna-se para todos que confiam nele. Opa! O que significa confiar em Yeshua? Será que confiar em Yeshua é assim, né? Gente, eu coloquei aqui confiar. Deixa eu apresentar para vocês aqui, ó. Aqui a expressão, ó. Lechol raminin Aqui você tem flexionado uh, no sentido plural a palavra emuná, que significa confiança. O que você conhece, quem está chegando agora aqui nos estudos do canal, conhece como fé, entendeu? Então eu vou utilizar inclusive essa expressão aqui para ficar mais próximo para você, tá? O que significa confiar nele, confiar em Yeshua, ter fé em Yeshua? Ter fé em Yeshua, gente. É muito mais do que dizer assim, ó, preste bem atenção. Ah, eu tenho fé em Yeshua. Eu acredito nas palavras dele. Sim, mas e aí? Entendeu? Cadê as práticas do que Yeshua ensinou a respeito da Torá? Entendeu? Se a prática não acontece, então significa que a pessoa não confia nas palavras de Yeshua, não confia em Yeshua. Confiar em Yeshua significa confiar na Torá. Sendo bem direto, entendeu? Confiar ou ter fé em Yeshua não é simplesmente você dizer eu acredito. Não, não. Isso é superficial demais e nem chega perto do que realmente é. Confiar em Yeshua, ter fé em Yeshua, é viver, praticar, amar. De todo o coração, a Torá. Entendeu? Gente, eu sempre digo: o foco do Eterno é a Torá. Porque ela é vida para nós. Sem ela, sem a Torá, o ser humano ele não tem vida. Ele está morto um morto que caminha por aí e que toma decisões. Entendeu? A forma como a gente está falando aqui. Então, não é apenas uma questão de dizer para as pessoas que você acredita, é muito mais do que isso. É praticar realmente essa Torá que Yeshua nos ensinou, ok? De forma plena, de uma forma incrível, com todo o coração, com todo o nosso ser, com toda a nossa alma. Tudo bem? Isso é. Emunar, confiança, ter fé em Yeshua, tá bom? Então, ó, os profetas testemunham isso: que seu nome torna-se para todos que confiam nele, para perdão das iniquidades, isto é, para perdão das culpas, dos pecados, das transgressões. Bem, Lembre-se que quando é que alguém comete quando é que alguém comete uma iniquidade? Isto é, quando é que alguém passa a ter culpa? Ora, iniquidade, culpa está se referindo à transgressão da Torá, que você conhece como pecado, certo? É a mesma coisa. Então, quando é que alguém peca? Quando é que alguém transgride a Torá? certo? É quando alguém a desobedece. É quando alguém fere ela. Nesse momento uma iniquidade aconteceu. Por exemplo, uma pessoa que desonra, isto é, que traz má fama para seu pai ou para sua mãe, está transgredindo a Torá, certo? Por exemplo, se alguém furtar, isto é, se toma para si algo que não é seu, então essa pessoa Transgrediu a Torá, ela cometeu iniquidade, entendeu? Se a pessoa, por exemplo, ela promete algo e não cumpre, então transgrediu a Torá, entendeu? E toda e qualquer instrução que o Eterno nos ensina na sua Torá e que o ser humano a transgride. Nesse momento, uma iniquidade foi realizada. Entendeu? Então, peraí aí, o, o que, que Shimon foi está dizendo? Que aquele que confia no nome de Yeshua, ele recebe perdão destas iniquidades. Ah, olha só! Então, para receber o perdão pelos pecados que nós cometemos que nós transgredimos a Torá para nos redimirmos diante do Eterno. É preciso que nós venhamos a confiar nele, em Yeshua. E lembra daquilo que eu falei agora? Como é que se confia em Yeshua praticando a Torá? Porque é justamente praticando a Torá que vem a redenção, que alguém se redime, entendeu? Ora, se nós aprendemos a Torá dessa forma tão incrível com Yeshua, então automaticamente o arrependimento genuíno vem em nosso coração. Nós fazemos tshuva, retornamos para o Eterno e aí sim, decidindo não mais tropeçar da forma que nós tropeçamos, é nessa hora que você alcança o perdão das suas iniquidades. Portanto, meu irmão, sim, envolve você, envolve a sua ação. Não é simplesmente dizer eu confio em Enxua, como se fosse algo apenas conceitual. Eu confio em Enxua, pronto, meus pecados estão perdoados. Meu irmão, é preciso viver as instruções do Eterno. Só que aí pode ser que exista uma barreira, talvez dentro de você, que, por exemplo. Muitos chamam a prática da Torá de obras, né? E aí, essa palavrinha, obras, que inclusive há, há pouco tempo inclusive eu respondi um e-mail do irmão, né? Foi uma pergunta que envolvia justamente isso. E aí, muitas pessoas têm receio de obedecer a Torá achando que estão realizando obras. <laughs> Ô meu irmão! Você está com medo de praticar a palavra do Eterno? É isso? Então, olha só, existem muitos conceitos que ainda acompanham muitas pessoas de longas datas, certo? E que no caminho em chuva, isso precisa ser tratado, precisa ser realmente é, examinado com calma. Entendeu? Às vezes há uma leitura apressada, por exemplo, das cartas de Sha'ul das cartas é Shaúl Paulo né das cartas de Yaakov que chamaram de Tiago né? gente falando em Tiago né? imagina só um hebreu <laughs> com o nome Tiago né enfim eu estava lembrando disso um dia desse né imagina um hebreu com o nome Tiago você não desconfia não <laughs> mas enfim Iacov é, Yaakov, Yaakov certo que chamam de Jacó né na tradução Yaakov então ele também fala sobre as obras, né? Certo? Que a fé, a confiança sem a emunaz, a fé sem obras é morta, né? A confiança sem a prática da Torá, ela é vazia, tá certo? Eu não vou adentrar esse assunto agora, vou deixar para o momento certo mais adiante, que é quando Shaul começa a realizar suas viagens e aí no tempo certo esse tópico certamente virá à tona e a gente fala sobre isso, tá bom? Mas no, já, desde já eu adianto para você, meu irmão, não fique com medo de praticar a Torá não, tá? Não fique chamando a prática da Torá de obra e tendo a impressão de que obra, nesse caso aí da prática da Torá, é algo ruim, tá certo? Então esse mito aí a gente vai colocar ele diante de nós daqui a pouco, se o eterno assim nos permitir. E vamos olhar para esse mito face a face, entendeu? Vamos encarar ele e analisar com calma o que, que é cada coisa, tá bom? Ok, então voltando ao texto, é assim, gente, tá certo? Que esse perdão é alcançado. Você tem participação, sim. Você precisa amar a Torá, a palavra do Eterno. Arrepender-se de coração das iniquidades que você cometeu. E como é que isso acontece quando você confia em Yeshua? Como é que se confia em Yeshua? Praticando a Torá que Yeshua nos ensinou, tudo bem? Tá vendo aí como é um ciclo é, pleno, completo, de significados, uma coisa puxa outra, certo? Uma coisa traz outra. Então não podemos seguir adiante se isso é, ficar no caminho, tá bom? E Shimon está falando, né? Eu estou explicando aqui, ou melhor, tentando, né? <laughs> Explicar aqui. A, a... Mas Shimon Kepha está falando direto. E interessante porque eles estão entendendo, olha só, é algo do eterno, gente. Né? É algo do eterno isso que está acontecendo entre Shimon Kepha e Cornelius e seus familiares. Verso 44, diz assim. O Continuava Kefa Medaber falando, Et as palavras, Haile, para eles. Verua né? Kodesh e o mover do santo, isto é, a ação do próprio Eterno, o santo, Tzalcha repousou, Al-Kol sobre todos devorou sobre todos os ouvintes de sua palavra. Olha só, gente, esse verso 44 também é incrível. Vamos lá. Primeiro, Em primeiro lugar, Shimon Kefa ainda falando, certo, seguindo a, o seu discurso, falando da Torá, falando de Exua, apresentou os profetas que dão testemunho de Exua, portanto, da Torá. Que Yeshua aprendeu, praticou, ensinou. E aí chega nesse momento, ele ainda falando, Shimon Kepha... olha o que acontece, gente. O mover do Eterno, o mover do santo, certo? O que, que é isso? Isto é a ação do próprio Eterno. Não é uma segunda pessoa, uma terceira pessoa, uma quarta pessoa, uma quinta, sexta, sétima. Não. É o próprio eterno atuando, entendeu? É ele atuando. Nessa hora, olha só, o seu mover repousa. E aí tem uma. Eu marquei em vermelho aqui essa palavra de propósito, gente, para a gente estudar agora. Tsalhá. A palavra Tsalhá, que é, o sentido aqui é no no texto, do contexto é repousar. Só que, na hora que o mover do eterno repousa sobre eles, e ó, cuidado aí com a sua a forma de pensar em relação a esse repousar, porque o que eu coloquei aqui entre parênteses, a gente vai já gente vai já entender o que, que é esse repousar, tá bom? Então, Repousou é o sentido uh, que melhor se encaixa dentro do contexto. Acontece que Tzaliká quer dizer também dentro do seu significado prosperou ou prosperar. Que obteve sucesso sobre todos os ouvintes de sua palavra. Olha que incrível. Como assim, irmão Himes? Isto é, gente, vamos lembrar aqui uma coisa. Olha. O desejo do eterno, nunca se esqueça disso, tá? O desejo do eterno é que o seu mover, que o seu ruar, que o seu caráter, que aquilo que o eterno é, a sua bondade, a sua misericórdia, as características do eterno, sejam vividas pelo ser humano. E como é que isso acontece? Através da prática da Torá, das suas instruções, entendeu? Quando o ser humano realmente abre o coração para o eterno, isso que a gente acabou de ler acontece. O seu mover, a sua ação vem sobre a pessoa. Porque ela abriu o coração para o eterno, isto é, para a Torá. E na hora que isso acontece, aí a gente vai entender o que, que é se repousar sobre eles. Na hora que o mover do eterno vem sobre eles, os ouvintes, nessa hora o mover do eterno prosperou. Como assim prosperou? Calma, <laughs> Não é nada que você está pensando aí, né? Como assim prosperou? Isto é, o mover do eterno obteve sucesso no seu objetivo. Isto é, como conforme eu falei ainda há pouco, qual é o objetivo do mover do eterno? Repousar sobre o ser humano. De forma que esse ser humano tenha abrido seu coração para Torá, para que esse ser humano venha a praticar, colocar em seu dia a dia o caráter do eterno, portanto, a prática da Torá. Entendeu? Na hora que isso acontece, o mover do eterno prospera, isto é, ele obteve sucesso, alcançou o seu objetivo. Olha que incrível, gente! E esse é o sentido da palavra Tselchah. Tá certo? Portanto, meus irmãos, é, talvez você que está acompanhando aqui o estudo, é, talvez a partir de agora, né? É, que tal você abrir o seu coração para o eterno, para a sua Torá? Quando você fizer isso, então o mover do eterno vem sobre você e dessa forma o seu mover alcançará o seu objetivo na sua vida. Mas o Eterno, talvez alguém diga, não, mas se o Eterno quer, ele faz, ele vai abrir o coração da pessoa. Né? Tem gente até que diz, eu fiz uma fila, eu fiz uma oração para o Eterno entrar no coração do fulano. Meu irmão, você pode até pedir, eu entendo, o seu desejo, que talvez alguém que você tanto deseja, é, que venha conhecer o Eterno, mas para que o Eterno venha habitar, repousar sobre um coração... É preciso que esse coração se abra para o Eterno, isto é, para a sua Torá. E essa é uma decisão da própria pessoa, não é você que vai fazer isso não, meu irmão, tá? Então, o Eterno ele não viola esse essa, esse direito que cada um tem de abrir o seu coração para a Torá ou não, ou fechar de vez, entendeu? Isso é de cada ser humano. Então a gente imagina o quão contente, o quão feliz fica o eterno quando um ser humano abre o seu coração para a Torá. Porque o mover do eterno alcança o seu objetivo, ele prospera nisso. Porque ele repousa sobre essa vida. E essa vida, essa pessoa passa a viver no seu dia a dia os princípios da Torá. Portanto, a palavra do eterno, entendeu? É isso. <laughs> Incrível, né? Então, oh meu irmão, se talvez você ainda não abriu o seu coração para a Torá, você está tendo a oportunidade enquanto você está vivo, certo? Aproveite essa oportunidade, certo? Agarre-a com todo o seu coração, com todo o seu ser, certo? E certamente, eu digo isso com toda a certeza, você não vai se arrepender de ter em sua vida o mover do eterno. E dessa forma, praticando a Torá com todo o seu coração. Entendeu? Você realmente será uma outra pessoa. Eu tenho plena certeza disso. Tá bom? Ok. Então, na hora que isso aconteceu, que repousou sobre todos os ouvintes, olha só o que, que vai acontecer. Hum? Verso 45 diz assim veranimolim e os que confiavam Ramaminim, os que confiavam na circuncisão acher baú im keifa que vieram com keifa com Pedro certo hitamru tamau ki matnat Rua Kodesh Gam Al Então, os que vieram com que ficaram perplexos, eles ficaram assustados, eles ficaram abismados. Pois foi presenteado, isto é, foi dado. O que talvez na sua tradução está escrito: é, o dom, certo? Então, esse dom, gente, não é uma coisa sobrenatural daquelas sabe eu não sei o que que você talvez ouviu por aí mas não tem nada de entende o que que é o dom é realmente o mover do eterno repousar sobre uma pessoa conforme os comentários que eu acabei de fazer ainda há pouco entendeu por ocasião da pessoa abrir o seu coração para atorar é isso então foi presenteado, foi dado o mover do santo também sobre os estrangeiros. Aqui você tem a palavra Hagoim. Estrangeiros também pode ser entendido: Hagoim, Vendigoi, como nações ou povos, certo? Então o mover do Eterno veio também sobre é, os estrangeiros, no caso, especificamente aqueles que estavam diante de Shimon Kepha. No caso, cornélio e seu, seus familiares e amigos para ser derramado, certo? Então, olha só que incrível, gente. É, eles, imagina, perplexos dessa forma, porque isso não não era novidade para quefa é, e para os que estavam com ele, certo? Mas Ver que o mover do Eterno veio também sobre pessoas de outras nações? Isso foi totalmente novidade para eles. Imagina só, ficaram perplexos. Imagina só quantas coisas passaram na mente de cada um destes que estavam com Keifa, e inclusive o próprio Shimon Keifa, Pedro. Né? O que será que eles pensaram? O que será que eles imaginaram naquela hora? E aí eu trago à tona aquilo que a gente sempre comenta em momento oportuno, né? Gente, a palavra do Eterno, as suas instruções são para todas as pessoas portanto, para o ser humano. Tá? O próprio ser humano, ele. Eu estou falando de forma geral, tá? Ele tenta classificar e separar é, seres humanos de seres humanos, entende? Dizendo, ah, tal grupo pertence a tal raça. Tal outro grupo pertence a uma outra raça. E aí fica aquela luta das raças, sabe? E levanta a bandeira disso daquilo. A princípio. Todos devem se respeitar entre si. E ponto final. Porque quando o ser humano começa a separar, a classificar, a rotular isso daquilo, então começam as divisões entre os próprios seres humanos, tá certo? Eu não estou falando de nenhum país, de nenhum grupo. Estou falando de forma geral e eu tenho certeza que você está me entendendo, tá? Quando o, ser, o o eterno olha para o ser humano, ele não enxerga a raça do fulano. Ele não quer saber se o fulano é do país tal que fala tal língua. Ah, o fulano ele fala é, fulano fala tal idioma. Então ele é mais privilegiado que o outro fulano que fala o outro idioma, entendeu? Não. O eterno quando olha para as nações ele vê, ele percebe o ser humano e ponto final, entendeu? Por isso que eu disse ainda por a palavra do eterno, as suas instruções são para o ser humano, entendeu? É, são para o ser humano. E o eterno escolheu uma nação para ser nação sacerdotal. Que é a nação de Israel. E que grande privilégio, né? Devemos honrar, respeitar, considerar Eretz Israel, na terra de Israel, ok? Por realmente essa graça do Eterno de ter escolhido essa nação, essa linda nação, para serem nação sacerdotal. Tá bom? Isso tem está dentro do plano do eterno para o mundo vindouro e as coisas que virão certo e que seja nos nossos dias tá bom gente então olha só essa perplexidade tanto de Shimon Kepha quanto daqueles que com ele estavam diante dessa situação que o mover do santo isto é o mover do eterno veio sobre pessoas que não eram do território de Israel verso 46 que chamou, pois ouviram, olha só, aqui, xin men ain forma a palavra chamar ouvir, vem de ouvir ou prestar atenção, entendeu? Prestar atenção, shimu e ouviram e prestar atenção, otan, eles, Medabirren, olha só, Medabirren, falando, Olha só, falando bilhonot Em línguas ah, Nós temos aqui a palavra Lachom, que significa línguas O beita aqui no prefixo né? Colado no lamed é, Quer dizer no Ou na, ou em né? Em, esse outro No final aqui é plural tá? Bilixonote Em línguas Venotnim Godel Elohim, falando em línguas e relatando as grandezas de Elohim. Olha que incrível! Então, a perplexidade deles pelo mover do Eterno ter vindo sobre eles é que eles viram isso aqui, ó, que está no verso 46. Eles ouviram eles falando, eles, é, Cornélio e seus familiares e amigos, falando em línguas. E relatando as grandezas de Elohim Aqui, gente, deixa eu marcar aqui Para ficar bem destacado Em línguas, tá? Falando em línguas Vou marcar aqui Quando isso aconteceu Isso lembra algo que nós já estudamos No capítulo 2 Enquanto eu marco aqui O que foi que aconteceu lá no capítulo 2, hein? A mesma situação aqui foi o que aconteceu lá, que está narrado no capítulo 2. O que foi que aconteceu lá? Hum? vou dar uma pista: Chavot, Chavot. festa das semanas, <laughs> é. que celebra-se a entrega da Torá também, festa das colheitas. Hum? <laughs> Lembra lá quando, por ocasião no final da contagem, no final da contagem do Seferat Haomer, da contagem do Homer, conforme está registrado no no profeta, no profeta Rochea, Oséias. Então no, fi no final dos dias conforme foi inclusive no final dos dias da contagem do Sefirat Haomer, naquela ocasião lá em jerusalém o mover do eterno foi derramado sobre aqueles que estavam ali conforme yeshua havia dito inclusive para que ficassem em jerusalém porque realmente viria sobre eles o mover do eterno porque porque estes já haviam realmente é, preparado o seu coração, já estavam abertos para a Torá, da forma como Yeshua os ensinou a praticá-la com toda a alma, com todo o seu ser, com todo o seu coração. Ah, então, a mesma coisa que aconteceu lá, com um detalhe que eu vou já falar aqui, que não é narrado aqui, também aconteceu lá. E o que é esse detalhe? É que quando eles começam a falar em línguas, não é dito aqui no texto, certo? Que houve é, é, também aqui como que línguas de fogo sobre a cabeça deles, aqui no verso 46, tá? Não é dito. Nem que sim, nem que não. Então, a gente não pode afirmar que esse detalhe também aconteceu aqui, tá bom? Mas pode ter acontecido? Pode. Assim como também pode não ter acontecido. Mas o que chamou a atenção dos que estavam com Shimon Kefa e do próprio Kefa foi exatamente isso, gente. Que aquelas pessoas estavam falando em línguas, certo? E eles não eram judeus. E aí, vamos lembrar aqui lá novamente do capítulo 2. Assim como aconteceu no capítulo 2, falando agora de línguas. Eles falaram, gente, para quem ainda não viu, por favor, veja lá, capítulo 2, 2, parte 1, um, parte 2. Eles falaram em línguas de outras nações, tá, gente? Eles não falaram lá as línguas dos anjos, línguas de qualquer outra coisa, senão das outras nações, entende? Por exemplo, ora, se você ouve uma pessoa falando em um idioma que você não está entendendo nada, então para você parece estranho. Então é por isso que ao longo das traduções para o português é, da carta de Atos, bem como é, de outras cartas, é, utilizaram essa expressão estranha, línguas estranhas, certo? É óbvio. Se você não entende, para você é estranho, diferente, entendeu? É diferente, estranho. Mas é isso. E aí Infelizmente pegaram isso e levaram para um outro sentido, e né, tem até livros falando sobre isso, enfim, eu não vou entrar nesse detalhe, ok? Mas, gente, é uma, é uma questão muito simples. Isto é, por que, que eles é, se conscientizaram realmente que a palavra do eterno é para todas as pessoas, o, o mover do eterno é para todas as pessoas? E o sinal disso naquela hora foi justamente. Essas pessoas, inclusive Cornélios, falarem em idiomas de outras nações, simbolizando dessa forma, tendo como significado o que eu acabei de dizer, que a Torá é para todos os povos. Aí você me pergunta, quais idiomas eles falaram? <laughs> o texto não diz, mas os idiomas que eram ali. De regiões próximas ao território de Israel, com toda certeza, entendeu? Então, falaram sim idiomas de outras nações. Esse é o sinal ali em que eles perceberam a evidência de que ah, o Eterno deu ali para eles compreenderem de que sim, a palavra do Eterno é para todas as nações, entendeu? Foi isso. O, o Esse grande sinal também aconteceu ali no capítulo 2 Onde os que estavam ali reunidos falaram em idiomas de outras nações Que eram no capítulo 2, no caso das nações de onde vieram as pessoas é, de sua terra natal Onde nasceram por ocasião da diáspora, hein, né, filhos da diáspora é, Vieram para Jerusalém para celebrar é, Shavuot, tá certo? Então, é, eles ouviam as pessoas falando no idioma da terra de onde eles vinham, cada um, cada um ouvia, cada um ouvia, cada um ouvia, entendeu? Pessoas de várias partes uh, do mundo que foram a Jerusalém, portanto de línguas diferentes, chegaram lá, qual é o idioma que se fala em Israel? O hebraico, chegando em Israel todo mundo vai falar hebraico, mas quando chegaram lá, o que aconteceu, o que é narrado no capítulo 2... Eles ouviram aquelas pessoas da Galil, que inclusive nunca saíram da Galil, falando em idiomas de outras nações, que é justamente as nações de onde eles vieram por ocasião de Shavuot. Entende? Então, esse fato de falar em outras línguas e outros idiomas aconteceu aqui, gente, no final do capítulo 10, está registrado, com Cornelius e seus familiares e seus amigos. Entendeu? O próprio Shimon foi inclusive, teve essa experiência. Algo do eterno, entendeu? Algo do eterno. Incrível, né? É isso, entendeu? É isso. <laughs> Verso... Mas, irmão Raimundo, vocês não fizeram nada de mais assim lá? Não, não teve, não. É, eles falaram em outros idiomas. Foi isso que aconteceu. <laughs> entendeu? Verso 47. Vai -a am Petrus, olha só de novo. Depois de quanto tempo, né? Aqui Lucas ele já chama Shimon é, Kefa de Petrus. Já fazia um tempo que ele não é, colocava aqui, né? Vai a Ampetrus E Esse é o caráter de uma carta, gente. Incrível, né? Lembre-se, Lucas, Lucas ele não escreveu a carta pensando, ah, eu vou escrever essa carta porque futuramente ela vai se tornar é, uma Bíblia juntamente com outras cartas e outros livros, né, juntamente com o Tanar. Não é uma carta que ele escreveu para Teófilos, entendeu? Então quando se está escrevendo uma carta, é para ele, né, para o nosso tempo, uma, um e-mail, por exemplo, né, ou num aplicativo alguma coisa, você é, chama se a pessoa é conhecida por Duas formas Por dois pronomes de tratamento Pelo nome próprio, inclusive, dela Então você utiliza essas, Essa forma de se referir à pessoa Num texto, entendeu? Sem problema, certo? Então da mesma forma, Lucas Ele faz isso, né? Vai a Ampetrus <todos> Vai Omar Rauchal Ishla-tsor Bamain Levilti Itavlu Anashin, ele a rua hakodesh alehem camonu e respondeu petros pedro dizendo olha só quem pode impedir um homem restringindo água para não imergir sobre estes homens repousou Prosperou, obteve sucesso, alcançou o seu objetivo, o que? O mover do Santo, portanto, mover do Eterno, o Eterno alcançou o seu objetivo nessas vidas. Olha só, <laughs> que incrível! Tanto eles quanto nós, como assim? Tanto eles quanto nós repousou o mover do Eterno. Olha que incrível, gente, né? Então, por que, que ele diz quem pode impedir o um homem restringindo água para não imergir? Ele está se referindo a tevilá, a imersão. tá certo? Já vou já falar sobre isso. Verso 48, só para completar aqui. Ó, que diz assim: Vaitav otam ki itavlu bishen yeshua hamashia vehen bixurru ki yeshev. Imahem, yamin, ahadim, e ordenou que eles fossem imersos em nome de Yeshua, o ungido Hamashiach. E eles pediram, no caso, Cornélio e seus familiares, eles pediram que Kefa permanecesse com eles por uns dias. Portanto, naquele momento, isto é, é, Shimon Kiev estava dizendo: quem é que pode impedir realmente que, em outras palavras, que eles façam tshuva? É isso que o texto está nos trazendo. E, obviamente, como diz o texto, literalmente, sim, eles foram imersos. Olha só, como diz o texto, ordenou que eles fossem imersos em nome de Yeshua Hamashiach, o ungido. Então, naquele momento, foi feito a teve lá a imersão tanto de Cornélio quanto de seus familiares que estavam ali e amigos, tá certo? E aí interessante, teve uma pergunta do nosso querido irmão, deixa eu trazer aqui o irmão Gilvan da Silva. Provavelmente ele deve estar aqui no chat, né? Acompanhando é, o nosso estudo. Shalom, meu querido irmão, meu querido irmão Gilvan da Silva. <laughs> Se eu não me engano, ele é de Santarém, não é isso? no Pará, meu querido Pará, é, desculpe se se você não é de lá, mas eu acho que deve ser de lá de Santarém, né meu querido irmão. Aí ele ele perguntou na aula passada a respeito da questão da TV lá, né? E é bom trazer isso à tona para a gente né, trazer mais uma vez à tona. Eu já havia falado sobre isso, mas vale a pena como o texto fala novamente. O que acontece? Então é próprio de um judeu, certo? Realizar a TV lá por vários motivos. TV lá significa imersão, tá certo? É, inclusive saindo da vida de solteiro e entrando para a vida de casado, saindo de um estado é, em que cometeu uma certa transgressão, realmente que a pessoa deseja fazer sua TV lá para marcar um arrependimento sincero, genuíno e agora buscar não mais praticá-lo, tá certo? E por vários outros motivos também está a Tevilá, a imersão, entendeu? O Eterno em si, ok? É, ele apresenta na Torá, o que, o que mais se aproxima da Tevilá são os momentos como, por exemplo, o povo de Israel Ele atravessa, por exemplo, saindo do Egito e a caminho do deserto, no sentido de caminhar os 42 estágios a caminho de Canaã. Então, quando o povo de Israel caminha, inclusive a pé enxuto, conforme a Torá diz, no Yam no mar de juncos, conhecido pelas nações como Mar Vermelho, mas não é Mar Vermelho, é Mar de Juncos, tá? porque são juncos que dão o nome é, daquela, daquele mar, né? no caso, o Yam Suf. Então, quando Israel atravessa o Yam Suf, mesmo que a pé enxuto, porque o Aterno assim o fez, então ali é considerado uma tevila, entendeu? Quando o povo de Israel vai sair do deserto para entrar no território de Canaã, que vai atravessar o Yarden, então se abre o Yarden e é, o povo de Israel passa novamente uma nova tevila, como assim, marcando um antes, antes da da tevilá e um após a tevila. No caso do Egito Antes de atravessar o Yam Suf, antes, escravo do Egito, após atravessar o Yamsuf, livres para obedecer ao Eterno, para obedecer a Torá, e trilhar os, 40, os 42 estágios da Chuva, entendeu? Então, gente, a Tivila, ela é muito marcante é, no povo Yehudi. Então, o ato de imergir traz esse memorial, entendeu? Memorial é uma um mandamento do eterno, uma instrução do eterno, não necessariamente. Então o irmão Gilvan perguntou, né, na na anterior a respeito da questão da imersão, certo? Então a pessoa que talvez, ah, gostaria de fazer, ok, né, faça lá a sua imersão, certo, com aquela consciência, o pensamento, certo, de que você está realmente, é, aquele momento é um marco de um antes da imersão e após a imersão antes da imersão é uma vida antes de conhecer a Torá e praticá-la, portanto. Após a imersão, vivendo a Torá com todo o seu coração, com toda a sua alma e com todo o seu ser, certo? E da mesma forma, se talvez você nunca realizou literalmente a imersão, sem problema, meu irmão, entendeu? Porque a imersão em si, OK? Ela visa, nesse caso da Tishuvah, marcar o um antes e o um após. Então, no momento em que você decidiu de coração, em que você disse para você mesmo, a partir de agora eu quero viver os princípios do eterno, eu quero amá-lo com todo o meu coração, amar a sua Torá, praticar com todo o amor, nessa hora. Você fez a sua lá entendeu? Mesmo sem necessariamente ter emergido em água, entendeu? Então, tanto aquele que emerge em água quanto aquele que não emerge em água, é, um não pode falar mal do outro, porque em termos de chuvar a questão principal é justamente essa que eu acabei de citar, entendeu? É, você decidir e dizer para você mesmo que você a partir desse momento quer viver os princípios do eterno e assim realizar, entendeu? Fazer valer na sua vida. Aí sim, aquela hora, aquele momento é um marco de um antes não conhecendo a Torá e não praticando e agora amando ela de todo o coração, praticando com todo o seu ser, com toda a sua alma né? e com todo o seu muito. Entendeu? Ok. <laughs> No caso de eh, Coronelio, sim, eles fizeram a TV lá de forma literal, ok? Yeshua, nosso Mashiach, gente, Yeshua, judeu, ok? Como eu acabei de dizer, então é algo que é realizado sim pelo povo Yehudi, entendeu? Que marca, no caso de Yeshua, marca, marcou ali um, eh, quando ele foi até o Yarden, o Jordão, estava ali Yohanan, o Hamat Bil Imerso. imersou. Então estava imergindo as pessoas para Tchuvah, certo? E aí chega lá Yeshua. Bem, aquele momento, aquela imersão de Yeshua foi justamente para marcar um antes da imersão, ainda concluindo os seus estudos da Torá, e após a imersão, iniciando agora como o mestre da Torá Como o Mashiach Que teria aparecido agora Doze Talmidim Para os quais Principalmente eles Ensinaria a Torá Com essa plenitude toda Entendeu? Não só os doze, mas outras pessoas também Passaram a fazer parte do grupo E aprenderam da Torá, ouviram da Torá Da própria boca de Yeshua a, Dando as explicações De sua época conforme é, as explicações que eram devidas de cada porção, de cada uma das 54 porções da Torá, entendeu? Então, no caso de Yeshua, foi justamente para esse objetivo a lá, antes de iniciar o seu ministério e após a imersão, marcando aí o início do seu ministério, como mestre da Torá, como Mashiach, entendeu? Por isso que eu disse, a, a imersão ela depende do que a pessoa está fazendo, certo? No nosso caso, Tshuva, tá bom? Então, gente, é isso, tá? Que não haja confusão, que não haja briga, aquele que fez a imersão de forma literal, OK, meu irmão, tá bem? Aquele que não fez de forma literal, OK. Desde que ambos realmente tenham feito a Tevilá no seu coração, no sentido de decidir a partir de um determinado momento seguir a Torá com todo o seu coração. Essa é a Tevilá que todos nós realmente devemos fazer, tá bom? Ok, então eu espero que a, o que nós abordamos hoje é, tenha sido muito bem compreendido por você, meu irmão. Afinal, esse é o meu objetivo, bem como o objetivo de todos os professores aqui no canal, compartilhar com você os estudos que aqui são realizados, estudos bíblicos, tá bom? Então, quero deixar com você o meu, o meu Darabá, o meu muito obrigado Por tudo, tá? Pela sua participação Pela sua companhia Pela sua disposição Tá certo? Eu Estamos aqui no, no tempo, né? <laughs> Já ia dizer que eu achei que eu tinha passado Um pouquinho do horário, mas não passei não, né? Terminei certinho no horário <laughs> Uma hora, uma hora tá bom, né? Diz tudo para não cansar você E agradecendo ao eterno por concluir aqui mais um, capítulo, mais um capítulo dessa maravilhosa carta de Masei Ma HaShilichim, Atos 2 Emissários, tá bom? Concluímos aqui o capítulo 10 e na próxima quarta-feira, -se, se o Eterno assim nos permitir, estaremos iniciando o capítulo 11, tá certo? No capítulo 11 de Atos será o nosso próximo estudo na próxima quarta-feira, deixa eu conferir aqui. OK. Então, eu me despeço de você essa essa noite, essa maravilhosa noite. E vamos cantar aqui um pouquinho, né, Terrelim. Mas antes de cantar, não poderia deixar de anunciar não perca amanhã um programa todo especial do nosso querido Moré, professor Renato de Prisio, diretamente do Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, com o programa Um Pedacinho da Torá. Trazendo aí sempre grandes lições para nós da, e nessa nova edição, com cada letra do Aleph Bet com suas nuances, com suas análises que o Moré Renato tem trazido e tem ensinado tanto, compartilhando tanto conosco e sempre fazendo com todo o seu coração, bem como todos os professores, tá bom? Ok, o estudo de amanhã, assim como foi hoje, às 19h30, horário de Brasília, tá bom? Verifique aí no, na sua cidade se a sua cidade segue o horário de Brasília, tá bom? No caso aqui em Manaus é sempre uma hora antes do horário de Brasília Então tem que ficar atento aqui, quem é daqui de Manaus Tá bom? Ok, então Vamos vamos cantar um pouquinho? Vamos cantar, né? Vamos Vamos de Terreli. Vamos Terrelin 92 O justo florescerá como a palmeira Crescerá como cedro do Líbano. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Todarabá, muito obrigado. Laila Tov, uma boa noite. E até logo. <music> צדיק התמה יפרע, כארץ בלבנו יסגר. צדיק התמה יפרע, כארץ בלבנו יסגר. שטולין בבית ה' ברצות אלוקני יפריכו, עוד ירובו בשיבה, yagid ki yasham ashen zu li velo avla ta boy tai na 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 ifa ke balvano isge תמה יפרק, כאגז בלבנו וישגה שתולים בבית השם ברצות אלוקינו יפריעו עוד ינובו בשיבה שני מלדליו להגיד כי אשם עשן צולי ולא עוולת אבו I frack, eg Balvano is gay. Sandy Katama I frack, Balvano is gay. Stolin bevey be'ratot elo El